Batista dos Santos, eu sou formado em História, sou professor de História, sou sacerdote agora da casa. Eu me chamo Elizabeth da Silva, conhecida por Mãe Beth na religião. Sou Carmen Regina da Silva, sou filha mais velha da mestra, que foi a dona do terreiro, primeira, né? Eu me chamo Marcos Roberto Gomes, sou conhecido como Pai Beto Xangô, a Ganju. Eu estou na religião desde 7 anos de idade. Eu sou Carmen Rosane dos Santos. Eu sou depois dela, né? Ela é a mais velha, eu sou após. A minha função no terreiro, agora, né? Depois que a mamãe se foi, é zelar pelo condal. Meu nome é Adriângela Cabral da Silva, eu sou Ialorixá, da Nação Oió. Eu iniciei na Umbanda, dentro de uma família totalmente religiosa. Eu sou Daniela Aparecida da Silva, eu sou uma das netas da Dona Sueli. Eu sou filha do Pai Xangô desde que minha mãe estava grávida, então eu sou a primeira filha da casa do Pai Xangô. Partiu a voz, a foz do mato é capitão, o rio de Nagô é além-mar. Então o terreiro estava lá fazendo a sua caridade, ajudando com sacolas econômicas, com ajuda, orientação, encaminhamentos para o poder público. E a igreja estava fazendo a mesma coisa, só que demonizando a outra. E aí havia essa necessidade, e principalmente do povo de matriz africana e religião de Umbanda, de ser ouvido. Não havia, não tinha um espaço para ouvir esse povo. Então a Unicinos abre esse espaço de diálogo, para que essas outras religiões possam entender o processo da religião, entender como que a religião de matriz africana e a religião umbandista e a própria religião espírita, que também sofre preconceito, entender o processo delas, como é que é o sagrado delas, para que não haja preconceito. Por que a opressão, né? Por que a demonização da religião? Por que o que é do negro não é bom? Essas questões que ficam no ar, hoje a gente tem como premissa pesquisar isso. Por que que o sujeito branco, dito branco, olha o que é do negro como uma coisa não boa? Vocês chegaram a responder essa pergunta? Yeah.
comentar sobre o histórico de fundação do terreiro, né? Vocês falaram da Dona Sueli, ela é a fundadora do terreiro? Sim, a minha mãe é a fundadora. Assim, ó, a nossa casa ela foi fundada no dia 15 de setembro de 1997, tá? Se eu não me engano, 15 de novembro de 1997. Isso. Tá. Mas a mãe, ela vem de uma tradição anterior à questão dessa religiosidade. Ela primeiro, a mãe se constituiu dentro do universo desse território aqui da feitoria como benzedeira. Porque ela já vem de uma tradição da avó, da mãe, das ancestrais dela, que normalmente fazia, benzia criança, tirava benzinho embruxado, vários tipos de mandinga, no caso, a mãe benzia ou cortava, muitas vezes com a tesoura. Então, mas ao passo da própria religiosidade dela, influenciada até um pouco por nós e por a questão mesmo da dinâmica da própria entidade dela, ela abriu em 97, daí, 15 de novembro de 97, o terreno. E aí, como é que foi? Conta um pouco dessa história, assim, desde a época da fundação. Eu gostaria de contar. Assim, ó, a mãe se reuniu com nós, filhos dela, né, e o meu pai, né, na época meu pai era vivo. Então a gente, o pai Xangô, né, veio na nossa casa e pediu pro pai a casa, né, pra ele. E o pai deu a casa pra ele. Daí ele disse assim pro meu pai que cada filho teria que trazer o seu pai de cabeça. Foram as primeiras imagens para formar o condão. Então, daí, e a minha mãe tinha pedido pro meu cunhado fazer o condão, que até deve ter saído em alguma foto, ele é redondo, parece, formato de um bolo. E daí cada um de nós, astral também, né, fechou a linha do 7. Eu sou filha de Iemanjá, ele é filho de Xangô, o meu outro irmão é filho de Ogum, a minha irmã é filha de Inhaçã, essa aqui é Oxum, entendeu? Então acabou que fechou as 7 linhas, né, dos orixás. Daí cada um trouxe a imagem do seu pai e foi as primeiras imagens que formou o Congal, nosso Congal. É, isso, houve várias reuniões, né, entre as pessoas que eram, no caso, que se sentiam preparados ou que queriam, né, ver aberto esse terreiro. Como ela estava explicando ali, a gente foi mais ou menos convocado para participar, né? Com a cedência do pai da casa em si, a gente quase que se viu intimado em participar, né, da abertura do terreiro em si mesmo. O avô já trabalhava com o Pai Xangô há mais de 20 anos. Então, em outros terreiros. Então, o Pai Xangô já tinha filho. E os filhos do Pai Xangô vinham em busca de atendimento com a avó aqui. Então, assim, vem essa necessidade de abrir um terreiro. Porque a avó atendia muitas pessoas que eram filhos do Pai Xangô, não filhos dela de terreiro. Eles davam a palavra em outros terreiros, mas dizendo ser filhos do Pai Xangô. Então, aonde nasce essa necessidade de ter este terreiro. Então, assim começa o terreiro e daí onde surge. Quando abre a casa, tem os filhos da casa, mas ela já tem os seus filhos. Ela não, mas o pai Xangô já tem seu filho, que vem abrindo esse terreiro junto com o senhor formando essa casa. Né? E essa é a fé, né? Que ela já tinha e vem trazer. We'll be right back.
temos a nossa casa há muito tempo, na Umbanda Exu, sou filha de Mãe Teresa, já falecida. A Mãe Teresa cultuava o pai Ogunhara, né, na parte da Umbanda, na parte do Exu, a Maria Quitéria, a Pombagira Maria Quitéria, e a nação não foi feita com ela. Então, a nossa nação, tanto eu como o pai Beto, somos filhos de Rogerinho de Chapanã, né, pai Rogério. Temos a casa há um longo tempo, como temos mais filhos também carnais, nossos filhos carnais também nos acompanham, né? A casa é ajeitada por toda pessoa, assim, são todos parentes, a maioria é parente. É uma casa onde cultua as famílias, né? Então, assim, agora temos um pessoal jovem já, né? Os filhos dos filhos, e assim vai indo o procedimento da casa. Alguns que não são parentes se tornam parentes porque a nossa casa visa ser uma casa de família religiosa, né? A nossa cultura. A nossa cultura começou, a minha pelo menos começou, a da mãe Maria, né? Que é a minha avó, que nos deu todo um ensinamento para minha tia, para minha mãe e a seguir para mim. Então, e eu tenho a minha filha também. Então, que também já tem filhos que já são prontos, né? Carnais, filhos carnais prontos, do lado de Umbanda. Eu me chamo Max Roberto Gomes, sou conhecido como Pai Beto de Xangô, a Ganju. Eu estou na religião desde 7 anos de idade. A primeira, mãe de santo, minha primeira diretora espiritual foi a avó de santo, a avó carnal da mãe Beth, que era a Dona Maria Lugum Beramá. Fui feito pelo Rogerinho de Chapanã, no lado de Exu. E na Umbanda, eu sou feito, na Umbanda e na Quimbanda, eu sou feito pelo Ricardo Xangô, que é o Tiriri. E como ela disse, nós viemos de uma cultura de família, passada de pai para filho, de mãe para filha, que vem cultuando com o decorrer do tempo, em geração em geração. E o que a gente preserva aqui é a união e a família. Para nós é o mais importante, a fé, a união e a família. E quais são, bom, quem é que são os orixás que regem a casa? Assim, quando a casa foi aberta, eu me aprontei, né? Daí a orixá que rege a mãe é Manjá, juntamente com o pai do pai Beto, que logo em seguida se aprontou também com um outro pai de santo. Isso no lado da Umbanda. No lado do Exu, eu tenho a Pombagira Rainha, né? O pai Beto já tem o Exu Rei. Aí no lado da nação, o santo, nossos santos que comem na vasilha, o meu é a mãe Manjá, né? Você pode explicar para nós um pouquinho essa diferença? Então tem a questão da Umbanda, sim, tem a nação, né? E tem o lado do Exu. Vocês podem explicar para nós um pouco essas três vertentes? Três linhas. Para nós, a Umbanda nasceu quando os negros não podiam cultuar a sua origem. Então seria os Ocutar. Então os Ocutar, eles optaram para ser representado pela imagem católica. Daí foi onde a primeira Umbanda que nasceu foi a Umbanda de Malé, que onde que os negros, nossos descendentes, escondiam os Ocutá dentro das imagens, para os senhorzinhos não ter represália, né? E já o povo da Quimbanda, que seria o povo de Exu, a gente tem também de raiz, porque a nossa família sempre cultuou o Exu. Então quando a gente foi feita, no caso eu quando fui feita, todo o ensinamento que foi me passado para Exu, a gente tem o Exu cultuado na casinha, a gente trabalha, faz as sessões de Exu, o povo de Exu trabalha, tanto dentro da casa, como também se tiver que trabalhar no cemitério, no cruzeiro, todos os trabalhos podem ser feitos. Então, eu tenho a Pombagira Rainha, mas não foi ela que me veio a princípio. A princípio eu tive o Barazinho, que é um Exu homem, né? Então, com o decorrer do tempo, ele deu passagem assim para quem predominasse a rainha. Porque o Barazinho, na verdade, só vem quando tem que
acertar alguma coisa mais que está dentro do terreiro muito complicado. Daí o Bará veio, né? Foi o primeiro Exu que chegou em mim. E ele veio contigo? Veio comigo. E se não, a Pomba Gira Rainha. E alternativamente a gente toca também para o povo cigano, no lado de Exu. Daí eu tenho uma cigana também, a cigana Sarita, né? Então quando a gente cultua uma coisa dentro do Exu, os dias de Exu é dia de Exu. A gente não costuma fazer virado, porque dia de Umbanda a gente faz o povo da Umbanda, a caridade, os benzimentos, tudo que tem que ser feito. Já quando a gente toca as giras de Exu, se não é festa, o pessoal vem, toma também seu passe, faz também a sua consulta, alternativamente com os Exu, e também pode ser marcado os trabalhos que ser necessário. Já na Umbanda, a gente faz a caridade, o pessoal já não tem tanto o axé, o dinheiro, já é a vela, já é a oração, já é um banho, e tem que ser passado, né, para as crianças, principalmente no lado da Umbanda. Geralmente é um benzimento do cobreiro, né, uma ferida que possa se espalhar, que tenha no corpo, alguma coisa assim. A gente trabalha muito com a parte da saúde também, né, na Umbanda, alternativamente. Na nação a gente também trabalha, mas aí geralmente a gente joga para saber o que tem que ser feito, né? Então a gente vai para a mesa de búzios, faz a jogada, os orixás respondem e a gente pode falar o que pode ser feito. Porque não adianta a gente dizer, olha, eu vou te fazer um serviço de nação e cobrar aquele axé da pessoa, a pessoa pagar e não ser aquele orixá que vai segurar o serviço, né, que vai dar a resposta para o serviço ser bem atendido, para a pessoa saber que vai ser feito dentro daquilo que é necessário para a pessoa. Então por isso que a gente tem a mesa de búzios, né? Até mesmo quando vem um filho para entrar na casa, a gente joga para saber o guia, para saber o orixá, até mesmo o Exu, a gente busca ali, né? Tanto eu como o pai dela. A gente poder fazer a jogada. Daí da jogada a gente faz as caídas, na qual essas que estão, esses búzios abertos, são as respostas afirmativas. Certo. E assim, quando os búzios estão fechados, como a gente fala, seriam as respostas negativas. Sendo assim algum trajeto e assim algum pensamento. Atualmente aqui é no Ilê de Oxalá, situado atualmente na Vila Teresa, bairro Santa Teresa, rua Santo Antônio, número 68. Atualmente o Ilê reside aqui na Santa Teresa, nesse bairro Santa Teresa, mas ele foi fundado dia 4/12/2002, lá na São Geraldo, na rua Bom, número 30, que era onde eu morava anteriormente. Atualmente esse Ilê, ele pratica aqui dentro da Umbanda somente a caridade, não sendo cobrado nenhuma taxa, nada das pessoas que vêm hoje frequentar a casa dentro do ritual de Umbanda. E na nação nós procuramos cuidar todas as datas festivas e todos os preceitos religiosos dentro da nação Oyó, preservando sempre as datas de cada orixá, para que as pessoas possam vir manifestar sua fé. Então, o Ilê, basicamente, o Ilê de Oxalá, que esse é o nome dado, né, na casa de religião, ele se mantém basicamente por doações e por muito carinho, né? Que as pessoas aqui que frequentam são muito unidas, né? Muitas
famílias muito grandes, vamos dizer assim. E eu posso contar para vocês que dentro da religião Oyó foi aonde eu me encontrei e aonde eu procurei melhorar a cada dia e passar esses preceitos para os meus filhos e para as pessoas que aqui vêm. Tem uma história, então, que começou em outro bairro, né? Tu falou que tem vindo uma família religiosa. Conta pra nós como é que foi esse lance de dar uma sequência, então, vindo da história da família, onde a vivência que tu teve antes, quando era criança e tudo. Conta um pouquinho dessa passagem pra nós e como é que foi depois, por que que tu veio pra cá, como é que a coisa acabou se configurando aqui nesse bairro. Tá bem. Quando eu tinha 7 anos de idade, a minha bisavó me pegou pela mão, me fez caminhar até a ponte 25 de julho, lá no Rio dos Sinos, e ela me ensinou meu primeiro feitiço. Né? Até então eu sabia que eu tinha nascido numa família de religião, mas as crianças, nós participávamos, mas não aprendíamos tudo que deveria, que não poderia muitas vezes estar ali. Né? Então ela me ensinou esse primeiro feitiço. E eu aguardei, aos 7 anos de idade, aguardei 7 dias para ver o resultado desse serviço de religião, que era uma benfeitoria e ajudar alguém, né? E realmente, quando eu vi o resultado, eu fiquei maravilhada com aquela situação e procurei cada dia me dedicar cada vez mais e mais para fazer não só aquele, mas outros serviços de religião, que nós chamamos de feitiço, né? Algumas pessoas, por não entenderem, acham que são coisas ruins, mas na verdade não. O feitiço, para nós que somos de religião, nada mais é do que um serviço para a pessoa arrumar um emprego, para a pessoa ficar bem em casa, com a família. São esses serviços de religião que a gente faz, assim como tantos outros, né? Equilíbrio, saúde, tudo, basicamente, né? Sei que em outros cultos religiosos e até numa linha esotérica tem outras nomenclaturas e seguem outros segmentos, mas basicamente a base seria a mesma. Então eu iniciei na Umbanda, eu nasci e eles já me colocaram na Umbanda, né? Eu não tive escolha, vamos dizer assim. Né? Quando eu fui crescendo, eu fui aprendendo algumas coisas e acabei me identificando e gostando. Algumas pessoas da minha família são de outras religiões, nós nos damos muito bem, mas eu acredito que eu me encontrei nessa religião. Né? E tudo o que eu faço hoje, eu aprendi já de berço, né? Da minha bisavó, ela teve 3 filhas, e essas 3 filhas, cada uma teve, né, os seus filhos. E eu, da minha bisavó, eu aprendi muito também com a minha avó. Eu nasci e me criei com a minha avó e com a minha mãe, né? Que também está fazendo parte do projeto, né? Que é minha mãe de sangue. Então, assim, eu sempre me dediquei muito. Thank you.
quando ela se firma como religião, em 1908, ela traz uma vertente um pouquinho diferente da macumba carioca. Isso foi se tematizando ao longo do tempo, digamos, a década de 20 e 30, foi crucial. Por quê? Porque as práticas ritualísticas da macumba carioca já eram práticas que, para os umbandistas cariocas da época, eram práticas ultrapassadas. Então, nesse sentido, já é uma questão ideológica, não só religiosa, né? E retomando e atualizando esses dados informativos para o ano 2018, que nós temos terreiros que fazem práticas diferentes um do outro. Entende? Tem um terreiro de mesa branca, Pai Batista. Tem um terreiro de linha cruzada, Mãe Bete. Tem outro terreiro de linha cruzada, que é a Mãe Adriângela. Tu entende que a própria prática religiosa já é diferente, o entendimento da religião já é diferente, a nação a qual pertence é diferente, né? Então, nesse sentido, nós temos ali, não sistematizado um conflito, mas assim uma diferença, que eu acredito que seja uma potencialidade. Por quê? Porque na medida que a gente consegue juntar esses elos, talvez, que estavam distantes, a gente consegue trazer pontos que, para mim ou para o outro, ainda não haviam se evidenciado ainda, né? Então, assim, o porquê fazer essa prática, o porquê que eu faço prática na encruzilhada, porquê que eu faço prática na mata, e como eu faço, e como tu faz, entende? Esse diálogo dentro das religiões de matriz africana e umbanda é um diálogo muito difícil. Se a tradição ela é trazida ancestralmente, oralmente, a prática que eu faço hoje, ela pertenceu, então, ao meu pai. Meu pai, a minha mãe. Meu pai é a mãe de santo. Então, eu trago essa ancestralidade comigo. Agora, a dificuldade é olhar para o meu irmão ao lado e saber que ele veio de outras práticas, ele veio com outras aprendizagens e ele faz religião de outras formas. No final do trabalho, eu lembro, na apresentação dos resultados, eles falavam assim, bom, nós podemos fazer juntos. Não é impossível, nós podemos fazer juntos, mas agora como transformar o conflito em uma potencialidade, como transformar a diferença numa potencialidade, é algo a se pensar. São Leopoldo, somente São Leopoldo nós temos 465 casas de religião, africanistas e umbandistas. Como dar conta de tudo? E aí é um ponto chave do trabalho. Dar conta, não tem como dar conta de tudo no momento, mas evidenciando algumas casas de religião, a gente sabe que isso tem uma potencialidade, tem uma criação, e isso também mobiliza outras casas. Tu vê que existe algum tipo de rivalidade entre nação e umbanda, ou elas naturalmente se complementam, ou depende do pai de santo, da mãe de santo, depende das pessoas assim, que... O que eu posso te dizer? Eu posso dizer assim, que nação é uma coisa e umbanda é outra, completamente diferente. São coisas muito distintas, muito diferentes. Eu aqui em casa, eu até procuro cuidar muitas coisas que eu dou na nação, pros orixás, eu não coloco pros caboclos. Algumas coisas são inevitáveis, né? Mas outras eu procuro cuidar exatamente para pessoas, pros meus filhos, ter essa distinção. Acredito que sim, um pai de santo tem voz ativa dentro de uma casa de religião e forma opiniões. Então nós temos que cuidar a nossa fala. Muitas vezes eu vejo rivalidade não só das pessoas, a Umbanda é muito tranquila, eles são muito tranquilos, mas das pessoas da nação, eu tenho nação, então eu sou mais completo, né? Eu escuto isso das pessoas. Eu não vejo dessa forma. Eu vejo que não importa a linha que tu siga, se é de quimbanda, se é de boiadeiro, se é de nação, se é de candomblé. Eu vejo muito também, muita rivalidade também do batuque do sul com o candomblé. É uma rivalidade muito grande e, na verdade, eu acho que... eu acredito que isso é inadmissível, que se nós somos irmãos, nós temos que nos respeitar e nos tratar como irmãos. Só porque você acende a vela de uma cor e eu acendo de outra, significa que você está fazendo errado? Não. Tá? Se na sua casa dá certo daquele jeito, ok, muito bem. Mas na minha casa eu vou fazer de outra forma,
Então você faz, como nós falamos, você faz o seu feijão com arroz, eu faço o meu e dá tudo certo no final. Mas há uma rivalidade, eu acredito que existe uma guerra de egos, né? Muito grande entre as pessoas, muita gente querendo aparecer. E isso acaba perdendo a essência. É minha opinião, eu acredito que acaba perdendo a essência. Nós acabamos perdendo muitos espaços. Mas o ego das pessoas. Das pessoas, não da religião. Porque a religião não ensina isso, entende? A religião ensina que nós temos que ser humildes. Tanto faz a linha. Tanto faz a linha que nós temos que ajudar, independente se a pessoa tem dinheiro ou não tem dinheiro, o problema que for, nós temos que ajudar. É isso que é religião. A religião forma caráter. Estamos falando de São Leopoldo. São Leopoldo, segundo alguns autores e a história, que nós sabemos que enfatiza isso, é o berço da população alemã do estado. Então, assim, as práticas religiosas são bem sistemáticas, São Leopoldo. Para se firmar essas práticas religiosas, São Leopoldo, é necessário traçar aquilo que não quer ser, que eu não quero ser. Traçar um inimigo comum. Né? Dentre isso, o inimigo comum de São Leopoldo foi a religião de matriz africana, assim, Umbanda. Então a Europa, ela coloca num plano civilizatório o que é melhor é ela, né? No imaginário, isso é o branco. Né? Esse é o branco. Então, a pessoa que vê, hoje, os descendentes do colonizador, ele não tem essa culpa, né? A professora Deva coloca muito, o Brasil teve 3 filhos, né? O adotado, né? O retirado a ferro e o natural. Aí, bom, o natural é o indígena, que é o dono da terra, né? O tirado a ferro é o negro. E o adotado é o branco. Só que o branco recebeu todas as benesses que o natural não recebeu, que hoje tem que estar tomando conta, tem que repegar a sua terra, né? E o tirado a ferro, muito menos. Só que esse filho, ele não tem consciência que ele recebeu tudo de mão beijada. Ele acha que isso para ele é natural. Uhum. Então, quando você é contra as cotas, quando você é contra as políticas afirmativas, porque você acha que isso é natural. Quando você demoniza o que é do outro, porque você acha que o que é seu é melhor, é bom, né? É porque você acha que isso é natural. E aí, tudo que é diferente, né? Narciso acha que tudo que não é ele é feio. Né? Que durante, no caso, esses quase 500 e tantos anos da história do Brasil, essa nossa religião, ela esteve aqui presente durante grande parte desse período, desde o século XVI, com formas que seja de candomblé, mesmo assim, essa religião sempre serviu para abrigar, para refugiar e para alimentar a população negra e a população pobre do Brasil, basicamente. Na realidade, é uma coisa assim que eu, quando eu falo, assim, é uma coisa que eu gostaria que, assim, amanhã depois, se eu fosse fechar os olhos, eu gostaria que, na realidade, a laicidade do Estado brasileiro fosse realmente verdadeira. Que não fosse no século XIX, nem início do século XX, até metade do século XX, a Igreja Católica, que dá desde o
do Anchieta lá, e dos jesuítas e dos beneditinos, e todas as ordens que vieram para cá catequizando e massacrando índios, né? Fazendo uma base cerebral nos índios. E agora esse período que a gente tem vivido agora com os evangélicos representando 30% da população brasileira, né? Porque na realidade nas eleições, um quarto do Congresso é evangélico. Né? E a gente não tem que se atentar a isso. O que eu acho que também serve é que a Umbanda é uma religião sempre que vem dos nossos ancestrais, mas ela vem trazendo o futuro. Quando o negro era escravo, ele estava no tronco e acreditava na liberdade. Ele acreditava no amanhã, ele acreditava que melhoraria e que ele ia se curar com as ervas e que a vida ia melhorar. Então a Umbanda é isso. Tu não vem pra Umbanda para se preocupar com a religião do outro. Tu vem pra Umbanda para se preocupar com a tua vida, com a tua espiritualidade. Essa é a função da Umbanda, né? Tu cuidar de ti e dos teus. Se as outras religiões conseguissem entender isso, então eu não vou falar com propriedade do que eu não tenho, que os negros conheciam já Jesus, né? Já era o cristão. Não. Mas eles acreditavam no amanhã. Eles estavam naquele tronco sem talvez saber que Jesus foi crucificado. Porque às vezes é isso que eles questionam. Mas vocês são bandistas. Vocês não são cristãos. Nós somos cristãos, porque nós acreditamos em Cristo. E acreditar em Cristo é acreditar que aquele sofrimento vai passar. E que eu vou passar por todo o sofrimento que eu tenho que passar para que os meus tenham uma vida melhor. Se nós formos buscar na história da nossa família, vem muito trabalho para nós hoje ter essa casa e dirigir um carro. Nós somos negros, abençoados. Essa é a ideia da Umbanda, que não importa o teu nível, importa a tua força de vontade para viver. E talvez isso seja acolhedor. Não importa a tua opção sexual. Importante é tu ter amor ao próximo. E quando a gente vê as outras religiões nos massacrando de novo, chega a ser uma bobagem. Porque Deus é todos nós, né? Deus é mulher, Deus é homem, Deus é criança, Deus é negro. Fiquei imaginando, hoje em dia uma menina tá falando, o pastor vai dizer assim pra ela, imagina se você chegar no céu e Deus é negro. Que situação que você, né? Que Jesus Cristo, você sabe que é árabe, né? É mouro, né? Mouro. E se Deus for negro, né? Como é que vai ficar, né? Todo esse processo de demonização do que é do negro, se Deus é negro, né? Então, esse é um processo muito duro. Então, nós temos, né, a religião como um lugar de onde nós possamos descansar, né, a nossa fé. Né? Estamos ali para nos reinventar, nos religar com Deus. Né? E para nós, Deus é tudo. Deus é água, Deus é ar, Deus é folha, Deus. Porque Deus está em todas as partes. Né? Então, é muito triste quando a gente percebe o quanto o fato de nós queremos que o meio ambiente fique tranquilo, que assim como o indígena, o negro tenha esse olhar, né, para a natureza, para a mãe terra, né? E as pessoas acham que isso nós somos demônios, né? Thank you.
eu acredito que tem muitas pessoas que estão perdidas, que não se encontraram. Algumas sabem, se reconhecem, sabem da sua verdadeira essência, só tem medo. O medo trava muito as pessoas. E o medo, para nós aqui, de religião de matriz africana, ele se resume no preconceito que nós sofremos, entende? Na intolerância que nós sofremos. Então, assim, ó, não é fácil, hoje em dia, ser de religião de matriz africana, ser de Umbanda, sair na rua trajado, não é fácil. Então, eu acredito que isso já é uma ruptura para as pessoas se travarem do que realmente elas querem. E outra situação que eu penso é a informação distorcida que é passada lá fora da nossa religião. Entende? Tudo o que eu escuto falar na televisão, nos meios de comunicação, 90% está errado. Não é isso. Só que as pessoas não vêm dentro do terreiro de Umbanda ou dentro da casa de religião de matriz africana ter certeza do que realmente está sendo feito. Quanto à religião, falta cultura para ele. Falta cultura que é mesmo falta dele. Falta conhecimento. Que para nós é um só no universo, que fez a Terra. Indiferente de índio, branco, amarelo, preto, para nós é um só. O que interessa para nós é o orixá, a fé e a entidade de cada uma das pessoas. Sem preconceito. Inclusive, nós não temos esse preconceito. Eu tenho tanto que eu sou um babalorixá, sou mais cascado, né, que a própria descendência. Mas a gente, o batuqueiro que diz, a gente não tem descrição. Agora as outras religiões, pelo fato já de convivência, de luta, eu acho que já... Talvez eles não precisem ser um babalorixá, mas eles podem ter um pouco mais de conhecimento. Então, assim, ó, o que a gente... buscou bastante e acredito que estamos conseguindo essa união geral das religiões, entendeu? A gente não quer ter só, eu sou da minha religião, quero o povo para mim. Não, tem espaço para todo mundo. Tanto é que a gente diz Pai Oxalá. Pai Oxalá, na nossa casa é Pai Oxalá, mas a gente cultua. Nossos filhos são batizados quando nascem na Igreja Católica, são batizados em casa. Depois de uma certa idade, que eles podem fazer a escolha, eles podem ser batizados na nossa casa de religião, sim ou não, depende deles querer, né? Então, assim, ó, a gente prefere ter a confraternização das religiões do que ter essa briga assídua que está tendo hoje em dia. E não é só aqui em São Leopoldo, é no mundo, né? De longe o barco partiu a voz, a foz do mar. Quando eu me encontrei assim com a pesquisa, eu também me encontrei com a minha ancestralidade e oralidade, né? Então o ponto de vista intelectual, ele te ajuda a quê? A poder falar em vários lugares. Para eu poder falar em público, eu tenho que falar bem, porque daí as pessoas esquecem que eu sou negro. Entende? Para eu poder fazer pesquisa, eu tenho que pesquisar bem. Eu tenho que pesquisar bem. Tenho a obrigação disso, porque as pessoas esquecem que eu sou negro. Entende? A pesquisa agora dos IPPTs era diferente. Eu tive que me evidenciar negro. Tu fazia parte dessa cultura? Bom, eu sempre fiz. Só que eu nunca enxerguei.
Eu sempre fiz parte de roda de samba. Eu sempre fiz parte do pagode. Eu sempre dancei pagode. Um tambor, um atabaque, um bumbo, o seja o que for, a capoeira, sempre mobilizava o meu corpo e eu não sabia o porquê. Então, esse entendimento cultural, ancestral, oral, isso vai se moldando ao longo da pesquisa. E agora, como isso me afeta? Isso afeta no, não somente no discurso, isso afeta um lado que é para além da racionalidade. Por que ler Marx? Por que ler Kabengele Munanga? Por que ler Abdias Nascimento? Né? E, bom, isso aí não faz parte da psicologia. Bom, e aí eu pergunto, o que é psicologia que não estuda, assim, os sujeitos ou, e estuda uma certa ontologia do sujeito, um certo sujeito eurodescendente, um certo sujeito que tem um entendimento de racionalidade? E aí eu faço a pergunta a quem me perguntou: o que é racionalidade para os povos de terreiro? O que é racionalidade aos povos de terreiro? Aí é essa pergunta que tu se pergunta o tempo inteiro. Porque, assim, não é conceito que faz parte daquele lugar. Porque o conceito ele tem que ser evidenciado com aquilo que te traz como verdade. O conceito é aquilo que consegue capturar a linguagem e dar sentido a ela. Mas o sentido da vida deles está na ancestralidade. Quando está no conceito. Entende? Então a racionalidade, para mim, ela me ajudou até certo ponto. Depois foi um impeditivo. Porque escrever a história dos povos tradicionais brasileiros, povos de terreiro, São Leopoldo, não é escrever rizoma, não é escrever conceitos marxistas, né? Escrever conceitos psicanalíticos, não é escrever psicologias disso, né? É escrever realmente aquilo que se inscreve em ti quando tu está participando de uma cerimônia religiosa. Os afetos que passam por ti, dar nome aos afetos. Né? Então é isso. Nas mãos tem cheiro de fome, na boca dentes pra vender, aos pés correntes o sol consome. Aqui no terreiro, a minha mãe deixou bem esclarecido que a gente tem que ter, como dizia, um galho só é fraco. Todos os galhos juntos é difícil de quebrar. Então, hoje, eu não saberia viver sem a terreira do Paixão. Não sei porque eu nunca quis ser a mestre, no caso, sendo eu a mais velha. Mas chegando aqui depois da morte da minha mãe, as minhas irmãs tinham coisa de hoje, que ela guardava os anel do Paixão e me deram de presente. Eu nem a minha aliança eu não usava. Mas essas aqui eu vou levar até o fim da minha vida. Porque era o que Xangô usava, né? Que o pai deu de presente, que o Paixão ganhou. Então, sempre algum motivo. Eu sempre digo para os meus irmãos, eu quero estar a par. Eu quero ver vocês trabalhar, eu quero ver vocês seguir, eu quero ver dobrar o joelho, eu quero ver pedirem. Mas eu quero também deixar bem claro que eu, como um bandista, eu não tenho orgulho, eu tenho fé. Muita fé. Sim, eu aprendi assim, que na verdade, meu pai sempre me falava, a religião mora dentro da gente. Foi isso que eu aprendi, a religião faz sua morada dentro da gente. Então, eu não preciso, bem isso que você falou, não preciso estar dentro da casa de religião para ser uma pessoa religiosa, ou para evocar, enfim, ou para ajudar alguém, eu não preciso, entende? Eu preciso apenas ser puro. Mas como ser puro? Bom, eu tenho que buscar esse equilíbrio de pureza para poder passar para outra pessoa. Basicamente é isso, mas a religião nós carregamos dentro da gente, então eu não preciso de um palácio. Sim. Então, assim, essa Umbanda é isso. A avó tinha
eu trabalhava com o pai Xangô e com a Preta Velha, e o vô trabalhava também com o pai Rompimato e o pai Joaquim. E quando nós estávamos doente ou quando um dos tios precisava, eles chegavam na casa para nos atender. Então a gente não reconhece a terreira, a Umbanda, como uma religião para fora. As portas estão abertas para todo mundo, mas não é a nossa terreira. A nossa terreira é para os nossos casas. Se não tiver esse congal imenso, ou se não tiver, se tiver uma árvore, nós, o importante para nós é que tenha a fé e que esteja os filhos, os tios, todo mundo reunido. A nossa religião, ela está em todos os espaços. Ela está. Nós podemos não estar, mas ela está culturalmente, dentro da culinária, dentro da medicina, dentro da filosofia, em todas as áreas, todos os campos científicos. Nós só não temos esse reconhecimento. Como poderia, né? Tantos anos de escravidão, tantos anos de retrocesso. Então, como poderia nós termos esse reconhecimento? Eu tento não fazer nenhum discurso de ódio e tento doutrinar meus filhos de uma forma que eles entendam que o outro vai fazer errado. O nosso dever como pessoa é tentar abrir os olhos das pessoas, mas não impor, não com imposição, não com uma espada. Eu vejo também, trazendo dentro de um contexto histórico, guerras foram travadas ao longo dos séculos. Disputas territoriais em nomes de Deus e em nomes da religião, né? Pessoas explodem o próprio corpo, né? Impõem. Até hoje eu ligo a televisão não só com essa nossa religião de matriz africana, mas tanto tantas outras. E mesmo assim o ser humano ainda não percebeu, não percebeu que tem que respeitar o seu irmão e que nós somos todos iguais, sabe? Então eu vejo que eu vou fazer o meu papel, eu, Adriângela, os meus filhos, eu prezo e luto que eles façam também o papel deles. Mas isso que nós estamos conversando hoje aqui não vai terminar aqui, ou daqui a 10, 20 anos, né? Somente com políticas, e sim com ações, com muitas ações. Miscigenagô, miscigenagô. Miscigenagô, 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 miscigenagô. Miscigenagô, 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 miscigenagô. Miscigenagô, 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 miscigenagô. Miscigenagô, sendo negro. Aí tem gente que diz assim, bah, mas a União, mas eu sou batuqueiro. Mas como é que tu pega a Bíblia? Porque eu trabalho com a Bíblia. Antes de ter essa confraternização das religiões, eu já trabalhava com a Bíblia. Tem alguns atos que tem que, digamos, eu tenho que fazer uma oração, né? Eu faço oração de acordo com a minha religião. Eu tenho um ato da Bíblia que eu vou ler. Sim, para me purificar e me fortalecer através daquilo ali. Então, eu acredito assim, ó, a católica, as outras religiões, se tiver essa confraternização, vai ser muito bem-vindo. Mas tem que haver, não só de boca para fora, tem que praticar, tem que fazer. A partir disso que o NEAB nos fornece, esse grito, essa visão, é um grito de paz, sabe? É um grito de paz, porque a gente quer muito que todo mundo conheça melhor para poder falar, para poder praticar, ou até mesmo para poder admirar a nossa religião. Porque nós admiramos, nós amamos a nossa religião e admiramos. Nós nascemos dentro da religião e passamos isso para os nossos filhos carnais. Tanto é que eu tenho uma filha que tem essa casa de religião, que é da mãe Adri. Tem outra que também já está pronta dentro da religião, na Umbanda, no Exu. Vai se aprontar agora, acredito, dentro de menos de 2 anos, na nação, que é a Elidriane. Que não é uma das mais velhas dos nossos filhos, porque nós temos 8 filhos. 9 filhos, como ela é quarta. Carnais. Então, o segmento deles, para nós, é importante,
Mas a gente deixa livre arbítrio para eles. Eles escolhem, eles fazem essa escolha dele. Então, o NEAB está nos fornecendo essa maneira de mostrar como a família religiosa pode também ser feliz, pode também ter seu espaço, pode também respeitar o espaço de qualquer outra religião. Né? Então, o NEAB está nos proporcionando isso, vocês. Então, para nós é gratificante, a gente fica eternamente grato. Grato a todos, a gente nem sabe como agradecer. É que nem eu disse anteriormente, a gente não saberia como achar esse caminho para chegar até vocês, para a gente poder fazer a divulgação, um acompanhamento, para dar esse grito de paz, para as pessoas nos respeitar e respeitar a todos, né? Batuqueiro, que toca o tambor, mas não faz a macumba com mal. Eu nunca fiz parte da religião doutrinária, dogmática, mas eu sempre fiz parte da cultura. E o que aconteceu comigo foi eu poder me reconhecer, eu poder ver o que, que essa subjetividade fala por mim e poder documentar. Hoje, se eu falar publicamente uma palavra, eu falo assim, pertencimento. É a palavra que acabaria entrevista. Pertencimento. Muitos negros não pertencem e não sabem que pertencem à cultura afrodescendente, à cultura afro-brasileira no Brasil. Então, para mim e para minha família, para meu avô, para minha avó, para meus bisavós, isso traz uma legitimação de um trabalho, não somente um trabalho individual, mas coletivo. Então, pertencimento é pertencimento familiar, ancestral, oral, fraternal. O pertencimento ele vai além da pesquisa. A pesquisa talvez seja um nicho acadêmico, institucional, burocrático, porém, o pertencimento que eu levo à minha vida é para além de qualquer conceitualização possível. Podem sim, e aí a frase nós podemos se coloca novamente, eles podem sim se juntar, podem sim se aglomerar nesse sentido, né? E poder fazer um investimento não somente financeiro, mas um investimento de recursos para que eles consigam ter uma terra, um local específico para práticas de mata, práticas de plantio e de cultivo. Né? Agora, se não há uma estrutura jurídica específica para povos de terreiro ou povos tradicionais no Estado, ou na federação, no país, por que não se criar? Por que não se criar? É uma pergunta que eu faço. Por que não reivindicar esse direito jurídico dos povos tradicionais, povos de terreiro, de ter direito à terra? Porque afinal são povos ancestrais. Afinal, foram povos que foram obstruídos, que foram capturados, que foram roubados o seu direito à terra. Foram roubados. São Leopoldo está ali, evidenciado a casa do imigrante, né? A antiga feitoria do Minho Cana, que era, sim, uma, ali era evidente a prática, sim, a prática de exploração, de dominação e de mistificação dos negros, São Leopoldo. E agora se pergunta, São Leopoldo tem um bairro que faz divisa ali com Novo Hamburgo e Lomba Grande, que é o bairro Quilombo. Agora a gente pergunta, onde estão as quilombolas do bairro Quilombo? É outra pergunta que eu faço. Então assim,
se há condições jurídicas, isso tem que se buscar num coletivo. Tem que se criar uma possibilidade que isso seja compactada, né, com esses povos, que eles consigam ter realmente o pertencimento e a identificação com a sua luta e poder reivindicar junto aos órgãos institucionais o seu direito, que eu acredito que é um direito bem exposto. Se não há jurisdição, a gente pode ser criar uma jurisdição que possibilite realmente eles terem esse direito à terra, que por muitos anos foi negado, e é fundante, assim, é uma prática fundante da religião da Umbanda e de matriz africana no seu cerne. É o cerne da religião da Umbanda e matriz africana, é a relação que eles têm com a natureza, e isso sim produz bem-estar para eles. Né? Relação com a natureza produz bem-estar. Práticas de plantio, de cultivo e as práticas de mata também produzem bem-estar. E a partir daí nós temos uma série de evidências que isso é necessário e é realmente uma ordem potencial que a gente pode colocar em evidência e em luta a partir dos indicadores de bem-estar para povos tradicionais e a partir dos resultados que esse trabalho traz. Então, se não há, por que não se pode ter? Se não há, por que não podemos fazer? Por que não criar um campo produtivo para que isso seja feito, para que isso seja evidenciado e para que isso consiga emergir para um campo mais possível de se praticar religião afro-bandista? Céu aberto. Miscigenagô é banto. Miscigenagô, miscigenagô. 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 Miscigenagô, miscigenagô.